Antes de começarmos, permita-se desacelerar. A rotina muitas vezes nos empurra para o automático. Tudo acontece rápido, pensamentos rápidos, respostas rápidas, dias rápidos. E sem perceber, o corpo acumula tensão, a mente fica cansada e a respiração fica curta. Por isso, criar momentos de pausa não é perda de tempo, é cuidado. Pausar ajuda o corpo a diminuir o estado de alerta. A mente encontra espaço para respirar e o coração desacelera. Momentos assim ajudam a reduzir o estresse, a ansiedade e trazem mais clareza, equilíbrio e bem-estar. A nossa meditação hoje é sobre o mar. E existe algo no mar que naturalmente nos acalma. O movimento constante das ondas, o som da água, o horizonte aberto. Tudo isso envia ao cérebro uma sensação de segurança e tranquilidade, como se por alguns instantes a vida respirasse mais devagar. Então agora é o seu momento de pausa. Encontre uma posição confortável. Relaxe os ombros. Relaxe seu corpo. Descanse as pernas. E então respire profundamente pelo nariz. E solte lentamente pela boca. Mais uma vez. Inspire profundamente e solte lentamente. Agora imagine que você está caminhando lentamente por uma praia tranquila. O céu está suave. O vento toca levemente sua pele. Você sente a areia sob os seus pés. Macia, quente, acolhedora. À sua frente está o mar. Calmo, intenso, sereno. Você se aproxima da água e escuta o som das ondas, indo e voltando, num ritmo perfeito, natural, como a própria respiração. Então observe o mar respirando. A onda vem e a onda volta. Inspire e expire, sem esforço. Agora, sincronize sua respiração com as ondas. Quando a onda se aproxima,
você inspira lentamente. Quando ela retorna ao mar, você expira e solta. Solte o peso do dia, solte as preocupações, solte o excesso. Continue essa respiração. Talvez sua mente tente correr para outros pensamentos. E tudo bem. Apenas volte para o som do mar. Volte para as ondas. Volte para a sua respiração. Sinta uma brisa suave e escute a água se movimentando. Perceba como seu corpo começa a relaxar. A testa relaxa, os ombros relaxam, seu peito relaxa, todo o seu corpo relaxa e tudo desacelera. E então imagine que cada onda leva embora aquilo que pesa dentro de você. Ansiedade, medos, cansaço, agitação. O mar recebe e leva tudo embora. E a cada nova onda, uma sensação de paz chega até você. Então repita mentalmente: eu posso desacelerar. Eu mereço paz. Minha respiração me acalma. Eu estou presente. Continue escutando as ondas e respirando lentamente, sentindo calma. Lembre-se, você não precisa esperar as férias ou um momento perfeito para criar pausas na sua vida. Pequenos momentos de silêncio, de respiração e presença já transformam o corpo e a mente. Cuidar da saúde mental também é aprender a parar. É permitir que o corpo descanse, que a mente desacelere, que a respiração encontre espaço. Quanto mais pausas conscientes você cria, mais equilíbrio você leva para a sua rotina. Agora, comece lentamente a perceber novamente o ambiente ao seu redor. Mexa as mãos e os pés e respire profundamente mais uma vez.
Quando estiver pronto ou pronta, abra seus olhos devagar. Obrigada por essa pausa. E sempre que a vida ficar barulhenta demais, volte para a sua respiração. Volte para o seu silêncio. Volte para o mar dentro de você.